Valeu! Você que está assistindo esse vídeo no YouTube, se inscreve no canal aí, para ficar sempre atento às próximas videoaulas que eu posto. E minha fanpage, essa que está aparecendo aí, Cicinho do Cavaco Traço Aulas. Se quiser informação sobre aulas ou qualquer estudo, me manda um alô aí nessa parte onde está a seta vermelha escrito enviar mensagem. Tem esse e-mail aqui, cicinho_cavaquinho@hotmail.com. E você que está, né, no YouTube, eu peço que você pegue o link e não precisa baixar e postar o vídeo, não. Você pega o link e compartilha nas redes sociais, WhatsApp e tal. Manda nos grupos aí da galera para divulgar meu canal. E porque quando você manda o link, ele cresce o acesso do vídeo em si, entendeu? Quando você baixa, não tem um porquê. Não acontece isso. E você que está na fanpage, nessa página, por favor, marca a sua galera aí, compartilha o vídeo. E abaixo do vídeo aí, marca a galera aí. Um bocado de gente vê esse vídeo aí e tal. Quem gosta de pagodão, de swingueira daqui da Bahia. E é isso aí, tô com um cavaquinho de cedro, todo em cedro, mas um som altamente explosivo. Você quer adquirir o seu, manda informação aí na parte e enviar mensagem. Abaixo do vídeo não, que às vezes eu não vejo, entendeu? O pessoal coloca embaixo do vídeo, informação é muitos vídeos, mas no privado enviar mensagem. Valeu, tamo juntos.